término de operação aqui, juntamente com a Polícia Militar, Vigilância Sanitária, Guarda Municipal, Bombeiros Civis, né, fazendo essa grande ação nos balneários, nas praias de Oriximiná, até que a gente viu que a grande maioria das pessoas tem se conscientizado, tem evitado estar nos balneários, uma ou outra intercorrência, aí um grupo de banhistas, é que a gente teve que pedir a colaboração para que eles fossem para as suas casas, tá? Estamos fiscalizando, estamos indo para cima e a gente conta com a colaboração de todo cidadão de bem de Oriximiná. Tamo junto e vamos para cima. Dando término aí na operação Ribeirinha, fizemos a fiscalização em todos os balneários aqui de Oriximiná, nas proximidades, juntamente com a Vigilância Sanitária, Bombeiro Civil, a Guarda Municipal, né, e alguns secretários, o prefeito também participou da operação com a gente, né, foi muito produtivo, orientamos muitas pessoas, algumas pessoas que estavam incidindo em tomar banho ainda nos balneários, nós orientamos, foram lá divertidos, né, e contamos com a conscientização de toda a população. No término da operação, em conjunto com a Polícia Militar, teve presente o prefeito, o delegado Fonseca, o secretário do interior Fonseca, foi um sucesso. A gente dispensou pessoas que estavam no banho, esse é o trabalho da Vigilância de Saúde. Firme e forte, sempre atuando na prevenção do cidadão oriximinense. Eu mando um recado para você que insiste, está em banho, está em balneário, está em bar, a gente vai fiscalizar e vai punir vocês da forma da lei.